Alô, Rodrigo? Oi, Bela. Oi, é que eu vi você saindo daqui daquele jeito. Eu fiquei preocupada. Aconteceu alguma coisa? Aconteceu. Aconteceu, sim. A Olga tá em coma. O quê? Mas como assim? Ela foi atropelada, Bela. Enfim, a única certeza que eu tenho é que hoje eu não vou trabalhar mais. Não, não, claro. Mas você tá no hospital? Não, não, eu tô em casa. Você quer que eu vá pra aí? Eu ia adorar. Então tá, eu tô indo, tá? Tchau. Aconteceu? Como que a Olga foi atropelada? Ela era a casa da Cindy. Ela tava saindo de lá e aconteceu. Foi isso. Da casa da Cindy? Como assim? É um assunto meio complicado, é um assunto de família, de uma magnitude que... não consigo explicar. Conta. Sabe comigo, eu tô aqui. Minha cabeça tá girando. Eu não consigo contar nada. Tô muito confuso, cara. Eu tô mais confuso do que nunca. E a única pessoa que pode me ajudar é meu pai. Seu pai? É. Como eu te disse, é um assunto de família. E tem a ver com ele e com a minha mãe, só que ele tá incomunicável. Como assim, incomunicável? Incomunicável, Bela. Ele foi viajar com a Verônica. Com a Verônica, você acredita? Não levou celular, não levou computador, não levou nada, tá incomunicável. Eu não consigo falar com ele. E a minha mãe, bom, essa tá incomunicável praticamente desde o dia em que eu nasci. Você entende? Rodrigo, eu acho que eu sei como fazer pra te ajudar. Você sabe como falar com meu pai? Não. Mas eu conheço uma pessoa que pode te ajudar. Quem? A Noemi. A Noemi de Teresópolis? É, ela mesma. Eu não tô entendendo. Como que a Noemi pode me ajudar? Olha... agora sou eu que te peço. Por favor, não pergunta nada. Mas eu garanto. A Noemi pode te ajudar. Que isso? Eu coloquei um pouco de água na chaleira pra tomar um chá. Não, deixa que eu preparo. Mas fala, Bela, me responde. Até agora eu não entendi no que a Noemi pode me ajudar. Rodrigo, por favor, não me faz nenhuma pergunta, mas procura ela. Mas pra que isso, Bela? Pra que eu vou procurar a Noemi? Ah, Rodrigo, ai! Ai, desculpa! Ai! Desculpa, meu Deus! Tudo bem, vou trocar de camisa rapidinho. Já vem. Ai, meu Deus. Adonato. Ai,
Rodrigo, você não imagina que a... Boa tarde, Cíntia. O que você está fazendo aqui? Eu vim aqui porque o Rodrigo... Acho que ele... tem a campanha tocando, né? Ô, Cíntia. Tô atrapalhando alguma coisa?